Este domingo, o Corpo de Bombeiros coordenou um treinamento durante uma simulação de incêndio em um hospital particular aqui de Aracaju. A ação também envolveu outros órgãos de segurança e profissionais da comunidade hospitalar. A capacitação é fundamental para agilizar o procedimento de evacuação do prédio em caso de uma situação real. Põe na tela aí do BG. O sinal de incêndio toca. É o ponto de partida para que todos procurem segurança diante de uma situação de incêndio. O princípio de incêndio simulado foi em um dos leitos do quinto andar deste hospital particular, na zona sul de Aracaju. Isso é só um treinamento. O que fica de lição é o que fazer diante de uma possível catástrofe ou um começo dela. É importante estar sempre alinhado na atuação, porque dá uma celeridade nos atendimentos e também vamos aprimorar nossas técnicas e nossas táticas para que a gente possa dar um serviço de excelência e com rapidez em situações como essas. E mesmo até o paciente, dependendo do quadro clínico dele, ele tem que ter sim um entendimento e saber a importância da evacuação e dar o apoio também para as forças que vão estar ali atuando, dando celeridade para a retirada deles do local. A ação foi coordenada pelo Corpo de Bombeiros, mas contou com o reforço da Polícia Militar em torno do prédio, Defesa Civil, órgão que também orientou quanto à prevenção estrutural do prédio. Numa situação como essa, o prédio está totalmente regularizado e vindo acontecer um sinistro, é mais fácil de atuar em situações como essa, diferentemente de uma situação em que haja irregularidades e que vai haver a maior demora e o maior trabalho para se atuar. Em 15 anos, esta é a segunda vez que o hospital faz uma simulação de incêndio. A última foi há aproximadamente um ano. Mas para que os profissionais saibam o que fazer num momento como esse, a capacitação prévia é fundamental. É fundamental a gente treinar os funcionários para que nossos pacientes tenham 100% de segurança no nosso hospital e fiquem inteiramente treinados para que o fluxo de pacientes numa situação totalmente de risco de incêndio seja segura, que todo mundo saia sem nenhum dano a nenhum paciente. Óbvio que a gente tem todas as possibilidades, mas a gente está trabalhando para que nossa instituição seja 100% segura em todos os casos e o paciente não saia com nenhuma lesão a mais do que veio tratar no hospital. Os profissionais recebem capacitação quanto à prevenção de acidentes e incêndios. O ambiente hospitalar requer cuidados e preparo para lidar com ocorrências que dependem de atenção redobrada. Cada setor ele é responsável por mandar uma quantidade de profissionais para que sejam capacitados, para que entendam como agir, né, durante esses casos de sinistro, em qualquer ocorrência, também para que a gente possa identificar essas pessoas, para que os colaboradores que não, né, estão aptos a realizar esse tipo de treinamento possam buscar, né, e a gente poder agir da melhor forma, né, caso ocorra algum sinistro. Para que todo mundo tenha uma ciência que a evacuação e o treinamento que a gente faz aqui é um treinamento onde a maioria das vezes que a gente tem aqui como total importância é para trazer que a questão real um dia pode só vir acontecer, né? A simulação contou com o envolvimento de diversos profissionais da comunidade hospitalar, médicos, enfermeiros. Esta foi a primeira vez de Ana no simulado, mas a enfermeira já vivenciou um incêndio de verdade. Estar preparado para situações críticas é importante para que a gente consiga salvar o maior número de pessoas, né? E evitar que esse agravamento aconteça para os pacientes que estão dentro do hospital. Então, nesse momento, é importante que a gente esteja preparado, que a gente pense mais além, né? E esteja pronto para qualquer tipo de situação.